já! Viva, malta! Oh! Spider-Man, matem-no! Tanto num trabalho legítimo, não precisavam de ser criminosos. Vais arrepender-te disto, Spider, é normal. Ok, Yuri. Vou arranjar a última torre de Chinatown. Não é o Spider Polícia que vai reparar? Estive a pensar nisso, Yuri. A polícia é uma coisa para jovens. E o Spider-Polícia... bem, já não vai para novo. Diz-me o que eu acho que vais dizer. A partir de hoje, o Spider-Polícia reformou-se. Graças a Deus. Preciso de uma bebida. Esta noite bebemos todos, Yuri. Beberemos em memória do incansável Spider-Polícia. Yuri? Yuri, estás aí? Ah, parece que a emoção do momento a arrebatou. Oh, meu. Não quero que tirem fotos aos meus três pelos do peito. As ferramentas para reparar o fato estão no laboratório. Será que o Dr. Octavius já se foi embora? Doutor, como correu com a comissão? Peço imensa desculpa pela asneira que fiz. Ora essa, Peter. Eles ficam nervosos para o triunfo iminente. Ele se acalmar, como sempre. Quer que volte ao laboratório para o limpar? Não, não. Vou sair para jantar. Continuamos amanhã. Fazemos hoje uma pequena pausa para amanhã voltarmos a criar o futuro. Gostava de engarrafar e vender o otimismo deste homem. Parece que já não volta hoje. É uma boa altura para trabalhar no Fátima privado. Podes dizer ao Aldo...
Parece que o doutor já não volta esta noite. Assim vai dar para trabalhar no fato. Estamos a tentar melhorar o hardware das próteses. É melhor ir ver o que o doutor tem andado a desenvolver para rever o trabalho dele. Estão cientes do que os rodeia. Isso deve ajudá-los a saber onde está o corpo. Temos mesmo de aprender a organizar o local de trabalho. Acho que temos amostras de todo. A avaliação dos subsídios foi um desastre, sim. Mas pode provar ser a inspiração do que preciso. Já não podemos ir só ao encontro das expectativas da comissão. Temos de superar. Parker! Doutor Octavius, eu... O que é que tem aí? O jantar. Se soubesse que estavas cá, eu... O que estás a fazer? Ah, é um projeto meu. És tu? Eu não sei. Ah, vá lá, Parker. É óbvio. Deixe-me explicar. Podias ter-me dito mais cedo. Eu queria. Mas eu achei que se isto soubesse, a minha família ficava em perigo. Ah. Sim. Suponho que se fazes os equipamentos dele, também te tornas um alvo. Sim. É isso? Não te preocupes. Não conto a ninguém. Bem, vou deixar de trabalhar. Vê o teu e-mail. Espero que não seja para me despedir. Peter, a revelação de teres um segundo emprego como fabricante de fatos do Spider-Man, é esta a designação correta? Lembrou-me do bom homem e parceiro que és. Apesar de todo o teu trabalho árduo, encontras sempre tempo para ajudar-nos. Espero que não te importes, mas reparei que o fato estava um pouco danificado e tomei a liberdade de esboçar umas melhorias da minha autoria. Em anexo estão algumas destas ideias para melhorar o fato e ajudar a proteger o Spider-Man, que tanto faz pela cidade. Mal posso esperar para continuarmos o nosso fantástico projeto e em conjunto mudarmos o mundo. O teu parceiro e amigo, Otto. Aranha Branca, hã? Já deve estar. Estou atrasado! Abram alas! Olá!
que... O velho Spidey tem um fato novo. Spider-Man, descobri como é que os homens do Fisk mantêm as operações criminosas dele a andar. Estaleiros de obras. Não foram encerrados quando ele foi preso? Não, é um dos seus negócios legítimos. Tem vários investidores. Não podemos agir sem causa provável. Mas já tens causa provável, certo? É por isso que queria que vigiasses esses locais. Diz-me se vires algo suspeito. Conta comigo. Vou ser o vizinho e o escovilheiro deles. Incidente em curso perto de Union Square. Respondam.